Aí, rapaziada, tamo aqui, ó, garupinha. Valeu, galera. Acordei bem cedinho hoje pra dar umas puxadas ali no manduá. Aí dá certo. O Alisson. Valeu, galera. Hoje aí dá certo aí, se eu fizer a nossa pescaria. Aqui o Liz, ó. Aí, moçada. Se eu tiver, dá certo aí. Vai ali, passar ali, Marrom Sérgio Lima ali, em outro estado diferente aí. Outra pescaria também, pra gente aí, que a gente não tem muita costume. E pescaria diferente do que eu falo assim, né? Que é outro barco, né? Diferente da nossa jangadinha artesanal. A gente vai hoje num pote de caixa, que se chama de canoa. Aqui é seu Carlinho, ó. É o motorista do Garopinha. Olha o seu Carlinho aí sentadão, ó, a cadeirona aí, ó. Eita! Motorista do Garopinha. Faz seu Carlinho invocado mesmo, veio bater no Rio Grande do Norte. Segunda vez, galera. Outra vez não deu certo, ó. Lá está as praias ali do. De Areia Branca. Ponta do Mel. E é isso aí, rapaziada. Logo, logo aí, se Deus quiser, nós estamos. Puxando aí, trazendo conteúdo diferente pra vocês, né? Puxando aí o material, o garopinho aí fazer o gostosinho hoje no mar. E é isso aí, galera. Quem acompanha nossos vídeos, né? Que fica até o final pra não perder nada. E é isso aí, valeu, rapaziada. Bom dia, rapaziada! Mais um dia aí em alto mar. Hoje com a participação do nosso amigo Alisson. Do canal Alisson, pescador oficial. Já dá certo aqui a nossa pescaria junta, galera. Tudo certo, sempre muito boa. Só uma galera boa. É um prazer estar aqui hoje participando desse episódio com o nosso amigo Sérgio Lima. Deixa o like, se inscreva no canal. Tamo junto. Ó, o garopinha. Bora, galera. Ai, nós. Vamos arrumar a corda, garopinha. Fica bonão. Ó, o Lins. Vai dar certo aí, galera. Se Deus quiser, nós vamos pegar um bocado de lagosta aí hoje aí. Olha o aliado aí, o aliado. Cadê o irmão? Vou pegar ele pra caleta, meu irmão. Meu irmão, vai. Olha o irmão do Babi, rapaz. Aí, ó. Parece mesmo com o Zé de Doura. O irmão do Babi aqui, o garopinha. Eu tenho um prazer aqui de meu amigo Rei, Sérgio Lima. Todos eles, né? Tá vendo, garopinha. Aí, por favor, isso é o João da panelada. É o fogo Sérgio Lima. Valeu, seu João. Valeu, seu João. Tá bom, homem, hoje, viu, seu João? Valeu, que é vim. Um abraço pra você e toda a sua família, seu João da Panelada. Manda um alô a um, valeu, meu amigo. Um alô aí pro nosso amigo aí também, lá do seu Orlando. Seu Orlando lá da Bahia, Orlandinho, a dona Dalma. Um abraço pra toda a família. É um prazer aí, galera. Foi um prazer ter conhecido vocês. Verdade. E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês acompanhem o vídeo até o final. Deixa o like pra fortalecer, né? E vamos que vamos. Com as cadeias de 40 aí pro menino. Bom dia, galera do Grupo Guerreiro da Pesca em Ação. Aí, galera. Garopinha tá aí puxando aí o material aí, ó. Cangaiado aí. Fecha as pernas, garopinha. Fecha as pernas. Vamos aí, galera. Vemos aqui hoje aqui o nosso amigo Sérgio Lima aqui, Guerreiro da Pesca. Lagosta, velho. E lá vem lagosta. Encosta na borda, garopinha. Aí, galera, olha. Oh, glória a Jesus. Olha aí como é que tá isso aqui. Que fartura, graças a Deus, olha. Deus abençoe de novo, cara. O Aliaba aí. O Aliaba aí, ó. Tá na puxadeira aí. Mexe o babinho aí, ó. E o Sérgio Lima já tá aqui, cuidando aqui da. Botando a lagosta no fogo. O Sérgio Lima é comer. Como é, velho? O Sérgio Lima é comer. Aí, galera. Inscreva no canal do Homem aí, deixa o joinha lá. Aqui é o Garopinha, vocês que não conhecem o Garopinha, aqui é o Garopinha, ó. É, inscreva no canal do Homem aí. O homem do que faz um gostosinho no mar. Gostosinho que é um pirãozinho molinho com macarrão. É. Você comer, você quer provar de novo. Hoje eu faço gostosinho diferente. Verdade, tá aqui o Liz aqui, ó. Participando hoje aqui do vídeo do Guerreiro da Pesca. Guerreiro da Pesca aqui, nosso amigo Sérgio Lima aí. Dá uma força aqui, uma novidade pra gente, que a gente pesca essa pesca aqui, mas já outro barco, né? Pesca em jangadinha, aqui é diferente. É. Vai, garopa! Vai. Mas o material é o mesmo. Vai. É um prazer, rapaziada, ter esses homens aqui na minha embarcação. Hoje uma pescaria diferente, né? Eles são acostumados na linha e nós não. É, que nem vocês têm visto, galera, a nossa pescaria artesanal aí de lagosta. É um garopinho. Aguenta, garopa. Meu irmão, vai pra bordo, garopa. Ah, mas dá certo. Garopa. Agora é caranguejeiro, garopa. Aí, galera, lá vem uma canganhadazinha, ó. Aí, galera, aqui tem um grande. Parece uma lagosta grande.
E pois é, pra nós também é um grande prazer estar participando hoje aqui dessa pescaria aqui com o nosso amigo Sérgio Lima. Olha, é grande, ó. Veio um, mas foi um grande. Pronto, show de bola. E tem que agradecer também seu Carlinho do Caju, né, por patrocinar essa viagem. Com certeza, ali é nosso papai, seu Carlinho é... Seu Carlinho do Caju é o nosso padrinho. É verdade. É o pai do garopinho, meu padrinho. Dá beijo teu pai, dá beijo teu pai. Beijo, pai. Quer lagosta, pai, quer. Mas tu tem um trocadinho, tem. Oh, rapaz. Aí, seu Carlinho, ó. Essa alegria, eles... seu Carlinho. Verdade, verdade. Tá aí, lá é outra boia ali, galera. Garopinha tá soprando. É. Garopinha não puxa 50 de ganhar, não, viu, tambor? Tá aí, galera, lá é outra boia aí, ó. E vamos que vamos, parece que ele começou agora, tá indo bem, graças a Deus. Lá vem um LAB aí puxando aí, ó. Bora, meu amigo Carlos, cuida, tamo aqui, amigo Carlos, olha, tamo parabéns de vocês aqui, viu? Tamo aqui no Rio Grande do Norte, tamo longe. Tá pra ali, é? Tá pra ali, você tá lá pra baixo, Carlos, é. Um abraço aí pra toda a praia do Canto Verde, Majorlândia, da Caponga, do Inguape. É nessa, Leandro? Todas as praias aí do nosso... É nessa, Francisco. Essa não veio nada não, é assim mesmo, faz parte da pesca. Cara, é assim mesmo. Sérgio Lima já tá iscando aí a... O material aí, ó. A isca que eles botam aqui, galera, é toicinzinha, um cocozinho, pra sair o óleozinho e atrair o pescado. E o Liz tá aí na pro, o Liz é invocado, viu, Sérgio Lima? É, o Liz. Liz aí é invocado, viu, menino? Não tá contratado, não, o aí pro pastor Reginaldo, meu amigo rei, pastor Carvalho. Pronto. Manda um alô pro Miquel. Manda um alô aí pro nosso amigo Gleice também. Pronto. É, nossa, é a rapaziada toda do grupo aí, né? Que curte aí, curte nossos vídeos aí, o vídeo do Sérgio Lima aí. Tamo junto e misturado aqui hoje. Tamo junto e misturado. Guerreiro da pesca e alce pescador oficial. Olha, Miquel, tu tem coragem de vir, macho. Olha, o garopinho aí, ó. Aí, Miquel, olha, Miquel. É o Jovinho, ó. Me lembrei de tu, né? Fica em pé sem querer cair, sem galear. Então, sem galear. Equilibrado, Miquel. Doideira, cara. O Babinha não mandou logo. Vai fazer já, já. Vai fazer já, já. Já já tu vai fazer a dança da lagosta, viu, menino? Aí, Babi, aí, Babi. Sabe como... pra ele, Babi, já? Como é a dança da lagosta, tu sabe? A lagosta é... E lá vem, galera, marrocan ganhado aí, ó. Aqui é só alegria. Olha, galera, Sérgio vai puxar um aqui. Aí vem o Sérgio. Garopinho aqui, como é que fica na borda. Bota o pé aqui, garopinho. Vamos lá, vai, vai. Bota o pé aqui, ó. Bota o pé aí, né? Estrama, né? Olha, garopo, olha. Só não balança o mar, só com o pé da corda. Eu tô aprendendo ainda, primeira viagem. Não sei o que eu vi na minha vida, né? Garopinho não sabe nadar, galera, por isso que ele tá com medo de ir pra praia da borda. Olha, galera, a primeira que eu puxei, ó. A primeira que eu puxei, graças a Deus, olha. Olha o fim grande, galera. Laúda. Esses dois menores aqui é pro garopinho torrar. O que é que tu me diz? Eu sei nadar não, só daqui pro seco. Eu nado bem, galera. Tá querendo, garopinho, a lagostinhazinha? Torrado. Já tá cozido, já. Pois valeu, galera. Aí. Maravilha, ô benção. Sim mesmo. Depois na volta de novo eu ia mostrando aí mais pra vocês aí. Valeu. Aí, rapaziada. Acabamos de terminar uma parte, o garopinha já tá comendo lagosta, ó. Muito bom demais, Ju. Já é gordurinha. O garopinha sabe nem comer direito, mas tá aprendendo, né? Tá aprendendo. É igual a gordurinha dela. Aí, ó. Olha o Wesley, saiu o Wesley. Mas você tá com a minha zeda, ó. É. Olha o mercado aí, ó. Rapaziada, estamos indo aqui puxar outra fila, ó. Tá aí os meninos aí, o garopinha, galera. Ele não tá. Ó, galera. Eu vou tirar o lodo aqui de cima, o lodo, ó. O lodo aqui nós temos que jogar dentro d'água. Aí eu vou gateando assim, porque não tem habilidade de ficar em riba do bote, não, né, Sérgio? Né, Sérgio? Vamos pescar só de jangada, né? Aí eu vou aprender. Tá aí nosso amigo aí, José. Irmão Josué, aí. Aí, galera, a habilidade aí dos meninos aí, cambando o saco. Já tá profissional, galera. Cabeça. Pesado. Tá profissional já, os homens. Vai, Leandro, ajuda aí, Leandro. Isso. Pronto. É, mais prático. Rapaziada, hoje tá bonito, porque hoje é muito homem aqui na borda.
o Alisson, Garopinha. O menino é ligeiro, o menino é ligeiro. O menino é tracional, aí galera, o Alisson aí vai puxar aí, ó. Saiu, mano, pode ir da corda. Se garante, Alisson, tu veio lá de Fortaleza puxar as cangaiadas de lagosta aqui no Rio Grande do Norte. A cangaia do nosso amigo Eliabe, aí Zé Gordo, a cangaia do Eliabe, olha. Aí Zé Gordo, olha. Aí Zé Gordo, olha. Aí Zé Gordo, olha. Zé Gordo, olha Zé Gordo. Corra bonita, Zé Gordo, aí. Olha. Aí. Olha as bobas, viu? Olha aí, Zé Gordo, olha. Diga, deu um recado pra Zé Gordo. Tá furado, Zé Gordo, que eu já pegar lagosto hoje. Aí, ó. Passa aqui, aí, volta pra cá. Soltura. Diz, Eliabe, fala aí pra Zé Gordo. Só bobó. Só boba, menino. Olha o surrão dele aí, ó. Ixi, meu irmão. Tá esbarrotando. Ixi, tá muito de alegre. Nem queria. Bora, irmão Milton Lima. Tá bem? Cadê você, irmão? Tá faltando só você. Vem não, Babinho. Vem não. O rapaz tá aí com você. Olha, olha. Vem não, eu conheço aquela ali. Vem não. Cangaiada, menino. Eliabe. Graças a Deus, né, Sérgio? Graças a Deus, tá bom pra todo mundo. É só uma pessoa. Aí, galera, aí a segunda. Essa daqui, o barco passou e ia derrubando a boia. Essa aqui é do bote? É do bote. Registrando tudo. Ó, pesou, menino, pesou. O Alisson aí. Ô, Alisson! Ô, glória, Jesus! Isso é muita benção, meu irmão. Esse Alisson aí é invocado, olha. Só lagosta gigante, mano. Aí. Só benção. Aí, galera, olha, coisa linda. Olha o tamanho. Aí, galera. Olha aí o tamanho. Aí. Olha o tamanho dessa lagosta aqui, galera. Olha. Foi com o que não solta não, Sérgio. Show de bola, viu, galera? Aqui é nóis. Bota aí o da cava, macho. Faz o... Da cava. É. Aí, galera. Olha o liso. Aqui, ele tá aqui pra lá. Só grande. Só grande aí. Não vem nem um miúdo. Nem um tudo passa. Graças a Deus. Aqui. Passa. Aí, galera. A benção. Cangaia do Babi Reinado. Mas tem liso. Mestre Liso, Mestre Liso nasceu pra pegar a boia. Olha o garopinho, agora é a vez do garopinho. É o Liso, é? Vai puxar do Babinho. Vai, garopinho. Ai, ai, galera, se lagostando aí, menino, é benção demais, viu? Vai, galera, vai. A da foto, a da capa. A da capa. Pera aí, a da capa. Ixi, a da capa, meu. O garopinho tá lá, meu amigo, olha. Babinho, que putaria é essa, Babinho? Que putaria é essa, Babinho? Rapaz, só cisco, Babinho, que putaria é essa? Meu irmão, aí, Babinho, a putaria. O Alisson puxou duas cangaiadas e o garopinho só cisco. É, é melhor tu ficar lá de baixo mesmo. É, sério, meu irmão. Rapaz, e o garopinho ia morrendo puxando a cangaia, só cisco, é. Não veio uma, galera. Só cabelo, né, cara? Um buraco. Tá vendo, rapaziada? Olha aí, olha aí, tem como não, vi não. Tem como não, tem como não. Tem como não, ó. Aí foi a tartaruga. Quando rasga assim, é. Vai, garopinha, tirando o cisco aí pra galera ver como é que tu tá na agilidade. Eu tô filmando agora. Vai. Vai, galera. Mete no cisco, ó. Aí, como é que tira o cisco? Rapaziada, daqui a pouco nós vamos voltar aqui. O vento é terral. Tá certo. O vento é terral e não tá indo pra boia ali, mas vai dar certo. Só um repetite. É, valeu. É, galera. O garopinho arregou, viu? Tô falando aqui ao vivo a vocês. O garopinho arregou, não foi, Alisson? Foi. Quem tá no cardápio aí hoje é o Sérgio Lima. O
garopinha ficou com medo de entrar pra dentro do bote do homem, garopinha. O garopinha arregou. Mas que deu a dica a você ainda? Ele me deu a dica, ele. Liso, o garopinha arregou ou não arregou? Rapaz, tá aí, igual o menino novo, só engatinhando. Ei, mas rodei o cardápio pra tu aí, né? Olha, então, galera, olha o macarrão aí, ó. Olha o macarrãozão, vai já sair um gostosinho. Já saiu um gostosinho, vamos comer. Até nem vocês viram aí no vídeo, a panelada de lagosta tá aí, viu? Olha o Alisson deitado, olha. Só o filé que é só o pai, só nem, o pai tranquilidade. Nem moia, né, Alisson? Só o filé, galera, viu? Aí, seu Carlinhos. Show de bola. Vem-se embora pro Rio Grande do Norte, ele disse. Seu Carlinhos, meu amigo Rende. A pastura tá aí, seu Carlinhos. Tá ali, cuida. Tá ali o nosso material, cuida, vai. Hein, que tu me diz, hein, as galinhas pra nós, hein? Ei, babinho, o garopinho arregou, babinho. Fazer comer. Ficou com medo de entrar dentro do tuba. Rapaz, vou dizer uma coisa, se não hoje, né, fosse depender do garupinha, nós já era fodido. Galera, só cozinheiro, só fogareiro. Pois é, galera, é que tô aqui mais rapaziada aqui do canal Alisson Pescador Oficial. Foi um dia maravilhoso aqui, foi um prazer ter essas pessoas aqui mais nós, o Liso, o Mestre Liso aí, o Mestre Liso, ó. Tá faltando só meu amigo Milton Lima, que eu tô com saudade dele, nunca mais ele veio no botão. Foi os dois que apareceram, né? Os dois que vieram fazer pescaria comigo até agora, mas é isso aí. E que essa nossa amizade continue para sempre, dependendo de A ou de B. É, tamo junto. E é isso aí, galera. Valeu. Valeu, galera. Aí, galera, o garopinha agora vai fazer a dança da lagosta. Vamos, vai, garopinha. Como é a dança da lagosta? Bate a calda, menino, bate. Balança o bumbum, balança o bumbum. Valeu, galera. Aí, rapaziada, finalizando aqui o vídeo, ó. Nós já estamos de partida aí, o Alisson, ó. Seu Carlinho. Show de bola, viu, galera? Foi show de bola aí a pescaria hoje. Olha o seu Carlinho aí, ó. Eu só quero agradecer. O Sérgio trouxe a gente para conhecer aqui uns 20 pessoas lá da Redonda. Só gente de primeira, viu, pessoal? Nós estamos saindo daqui com vontade de vir de novo, viu? Vai vir, se Deus quiser. Vai vir outra vez, que o pessoal aqui são gente boa, gente boa. Aqui é praia de Boi Bravo. Gado Bravo. Gado Bravo, só chamo de boi. É boi também, né? Tá no mesmo. E é município de Tibau, no Rio Grande do Norte, pessoal. A gente veio de Fortaleza ontem à noite, bem recebido, dormida maravilhosa. Aqui, ó, acho que é devido à minha idade, o velhinho aqui é negado a me tratar assim, viu, pessoal? O negócio é ficar velho, que o negócio melhora, né, sabe? Mas, gente boa, agradecer a todos aqui, a todos mesmo, sem exceção. Aí, galera, o garopinho aí chega a estar tá triste aí, ó. Olha, doido, gostou de lagosta, esse nego bebo, mano. Não comeu lagosta na vida dele. Aí o menino aí tudinho aí, ó. Verdade. Os camaradas aí tudo aí pra ir se embora. Olha, o Cacazão. Nem passeou, hein, Cacá? Oi? Nem passeou, hein? Deu certo. E é isso aí, rapaziada. Finalizando aí, muito obrigado a todos aí. Também queria agradecer seu Carlinho, né? Só ele mesmo para trazer essa rapaziada aqui para fazer essa aventura mais nós em alto mar. E fica o nosso convite para a próxima semana, é a outra quiser vir, pode vir. Obrigado. E é obrigado, isso aí. Obrigado. Valeu.